Chico Anísio vai fazer a festa e ele está muito bem acompanhado. Comigo é sem serol. Eu já tô descolando um lugarzinho nessa festa. Claro que eu tô nessa. Tá pensando que eu sou o quê? Algum idiota? Tá chegando a hora desse nosso encontro tão especial. É vapt-vupt. Chico e amigos, uma noite cheia de estrelas, brilhando no fim de ano da Globo.